estava sempre com força, seguraram o meu mundo. E salva, salva a mensagem que aqui eu vim passar. Pra quem acha impossível algum dia conquistar. Guerreiro, guerreiro, e tô com espada em punho, transformo em texto certo. E aí, senhoras e senhores, beleza? Quem tá falando é o Sr. Pedro. E pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, galera, mais um vídeo aqui de Minecraft. E, mano, hoje se inicia uma nova aventura, uma nova série muito épica, que ela contém muitos mods. E também tem uma coisa aí que é o nome da série já, que basicamente vai ser um Minecraft Hardcore. Sim, pra quem não sabe o que é Hardcore, basicamente aqueles coraçãozinho ali do Minecraft. Se a gente morre, acabou o jogo pra gente, a gente não consegue mais renascer, a gente perde tudo que a gente fez e tudo mais. Então, hoje vamos iniciar aqui essa série Minecraft Hardcore. Deixa muito joinha nesse vídeo que é muito importante. Eu fiquei pensando, mano, será que eu faço com mods ou sem mods e tudo mais? Eu nunca fiz uma série Hardcore e também nunca fiz uma série Hardcore com mods, né? Então, tipo, falei, ah, vai, vamos fazer com mods, vai ser legal. Bom, seguinte, galera, os mods que tem aqui, eu vou procurar mostrar pra vocês ao longo da série e tudo mais, tá? Então, é isso, mano, a gente não pode morrer. Se você quer que essa série continue, deixa o joinha nesse vídeo, porque é muito importante pra ter mais e mais episódios aqui. Por favor, deixa muito like, se inscreve no meu canal. Sai 3 vídeos todos os dias em Minecraft, 11 da manhã, 1 e meia e 7 da noite, fechou? Bom, chega de enrolação, vamos jogar modpack. Eu fiquei paradinho aqui, porque simplesmente... Cara, eu tava realmente com medo de ficar com fome, tá ligado? E isso aqui me dá comida? Não, acho que isso aqui não vai me dar comida, né? Isso aqui me dá comida? Mano... né, esse nome da comida. Tá, fechou. Vamos estudar os mods e tudo mais. Tô jogando com shaders. Se os shaders começar a me preocupar ou me deixar um pouco meio... eita, que legal. Olha a animação, que top. Começar a dificultar o jogo pra mim, eu tiro, tá, galera? Mas eu curto shaders, então deixa aí nos comentários se vocês querem que a série com shaders ou sem shaders. Já deu pra perceber que a gente tem uma animação muito top aqui. Quando a gente tá quebrando a madeira e quando ela dropa e tudo mais. Deixa bem mais realista, né? Mano, eu achei incrível isso aqui. Caraca, olha os mods que tem aqui, ó. Mano, muita coisa fera. E obviamente que ao longo da série eu vou colocando mais mods. Tipo, mods de espada, mods, tá ligado? Mods assim, bem tops pra gente jogar. Fechou, pessoal? Bom, vamos começar o jogo aqui. Já fazendo uma picareta e uma espada, né? De pedra, aliás. E eu comecei o jogo num lugar um pouco meio que errado, né? Porque eu tô começando o jogo numa caverna, cara. Tem que tomar muito cuidado com isso aqui, pessoal. Porque querendo ou não... isso aqui é Minecraft Hardcore. E galera, olha que top essa animação, cara. Eu tô até agora, tipo, bobo com essa animação, juro. Muito boa, velho. Muito bonitinho ficou Minecraft. Bom, deixa eu vir aqui. Esses itens, eu já vou ver o que é. Acho que vocês também devem estar falando. Vê o item, seu maldito cabeçudo. Bom, deixa eu vir aqui, aqui, aqui. E fechou, galera. Já fizemos o arsenal aqui pra gente, mano. E olha que top, pessoal. Ah, mano, muito lindo esses shaders, cara. Juro. Deixa eu vir pra cá. E começar... mano, eu não vou correr, velho. Eu não vou correr, porque se eu correr, eu posso morrer de fome. Eu preciso muito encontrar comida, velho. Se eu encontrar comida, vai ser muito perfeito, galera. Já logo de início, vai ser uma coisa muito linda. Mano, tá muito bonito esse modpack, juro. Eu tô bobo, tô fascinado de quanto lindo tá esse modpack. E minha barrinha de fome já tá começando a descer. Antes eu ia atrás de caverna pra gente morar, ou... coisa do tipo assim, eu prefiro muito mais a gente ir atrás de comida, galera. Porque como é um hardcore, cara, a gente morre. Então a gente tem que ir atrás de comida. Só que, cara, tá parecendo que comida aqui não vai ser muito legal. Será que passarinho dropa carne, mano? Eu acho que não, né? É melhor não. O que que é isso aqui? Command Emblem. Tá. Não sei o que é isso. Dodge Charm. Não sei. Tá. Mano, amigão, você podia dropar comida? De verdade, cara, você podia dropar muito comida, cara, mas ok. Tá, peixe, não, não tem peixe, ok, não tem nada por aqui, pessoal. Mano, dá pra gente fazer sopa. Não, não dá pra fazer sopa. Não, não dá, não dá, porque cacto... aí eu moscando, aí eu moscando. Não dá, deixa quieto. Tá, seguinte, cara, ok, eu tô no hardcore. Será que quando a gente tá no hardcore as coisas ficam realmente hardcore? A não ser o coração, porque eu não tô encontrando comida. E isso tá me preocupando muito mesmo, cara. Porque comida é muito importante. Mano, eu não vou jogar nunca essa série em off. Só, sei lá, pra entrar e sair. Porque se eu jogar em off e morrer, acabou. Deixa eu fazer o seguinte, ó. Ah, eu preciso encontrar urgente comida, cara. Eu não tô brincando, galera. De verdade, tô começando a ficar preocupado. E o duro que antes eu começar o vídeo, galera, o mapa tava aberto, tá ligado? E vai ficar de noite. Ai, meu Deus. Tá, não me falaram que ia ser tão difícil isso aqui. Olha que lindo esse céu, mano. Véi, na moral, galera, deixa muito like nesse vídeo, porque,
Cara, realmente, velho, é muito épico, assim, essa textura com essas shaders. Eu curti muito, o Minecraft tá muito realista. Literalmente, né, porque tem coisas que tá mais realista e também tem coisas aqui que mata a gente. Seguinte, o que é aquilo ali? Mano, eu vou lá ver. Juro, calma. Vou descendo com cuidado. Cara, isso aqui é um ninho de passarinho. Ó, oh, que legal. Ah, vou deixar aí, galera. Eu não vou mexer no ninho do passarinho. Agora. Não. Ai, caraca. Isso aqui deve dar comida. Deu. Ah, desculpa, amigão. Desculpa, de verdade, mas eu tive que pegar... eu tive que matar isso aqui, galera. Senão a gente não ia conseguir ter comida. Boa, matamos. O que é isso aqui que ele dropa? Ah, lã também. Legal. Galera, se tiver muito lagado meu Minecraft pra vocês, deixa aí nos comentários, tá? Mas pra mim é que eu tô jogando de boa, que às vezes, sei lá, vai que buga alguma coisa aí pra vocês, não sei. Bom, comida a gente conseguiu 3 tipos de carne já, né? 3 carne. O duro que, cara, não posso muito meio que abusar aqui, galera. Eu tenho que ficar de boinha, mano. Eu não tô nem brincando com vocês, cara. Eu fico muito preocupado com esses modos de jogo. Vocês estão ligados que eu jogo muito, muito, tipo, alerta, tá ligado? Ei, por favor. Sorry. Ah, legal. Você não dropa carne. Muito legal. Mano, será que isso aqui dropa? Eu sei que é o mesmo, mas vai que, sei lá, o porco na primeira atualização do Minecraft... Ô, fi! Dropou... couro, mano. Bom, deixa ele quieto, vai. Deixa eu fazer o seguinte. Eu vou pegar mais madeira aqui pra gente meio que começar a sobreviver. Fazer meio que uma cabaninha pra nós aqui, pessoal. Porque senão, cara, as coisas vão ferrar pra gente. Deixa eu fazer o seguinte, pessoal. Eu vou vir atrás de um buraco mesmo. Tipo, uma casinha de boinha. Galera, vocês tentam falar, se eu perder sem coração e tal. Não, nem ferrando que eu vou aqui. Nem ferrando. Olha que bonitinho. Mas é que, tipo, galera, eu tenho que fazer alguma coisa, entendeu? Senão acabou pra mim. Bom, eu vou morar aqui mesmo, nesse buraquinho aqui. Cara, é o único jeito, é a única forma da gente conseguir meio que sobreviver. E aí que entra a parte chata dos shaders, galera. Os shaders de noite, assim, no escuro, ele é muito ruim, tá? Mas, relaxa, se você não estiver enxergando nada, fica de boa que daqui a pouco a gente consegue achar algum carvão. A gente faz carvão natural e fica GG, fechou? A gente faz tocha aqui. E é basicamente isso, galera. Calma aí. Deixa eu fazer uma coisinha aqui, ó. Eu sei que vocês não estão enxergando nada. Literalmente nada, eu acho. Bora. Eu vou rápido aqui pra gente... Nem eu tô enxergando muito, tá ligado? Mas shaders é muito legal, galera. Deixa o jogo muito mais realista, mais bonito e tal. Então, eu achei massa deixar os shaders. Bom, deixa eu fazer o seguinte. Eu vou botar já isso aqui, ó. E o que eu vou fazer? Eu vou fazer luz. Dá pra fazer mais uma? Dá pra fazer mais uma? Boa. Aqui. Eu vou vir aqui, colocar isso aqui. Olha que top que fica, galera. Tá ligado? Fica bem iluminadinho, bem bonitinho. Então, acho que não tem muito... muita coisa ruim, né? Nisso, não sei. Cara, eu tenho que lembrar como que faz carvão, velho. Acho que eu tô ligado. Deixa eu ver. Eu nem lembro, galera. Tipo, como é hardcore, agora a gente vai ter que se virar muito. É, assim. Porque, tipo assim, como é hardcore, agora a gente vai ter que trabalhar muito mais, tá ligado? Porque, querendo ou não... A gente agora tá numa enrascada, véi. Deixa eu vir aqui, ó. Pegar os carvão natural. Pegar essa carne aqui. Cara, eu vou comer isso aqui pra encher minha vida. Tá. Eu queria ter um pouquinho mais dessa carne, véi. Ia ser muito feliz, de verdade, cara. Eita. Que legal. Cadê o carvão? Ah. Boa. Pera aí, galera. Vou dar a luz pra vocês. Eu vou dar a luz. Calma. Ah, que legal. Tem esse mod. Nossa. Caraca, juro. Doeu muito meu olho na hora que eu vi isso aqui. Mas, velho, olha que lindo que fica, pessoal. Fica muito top. Deixa muito joinha nesse vídeo. Eu quero muito fazer essa série. Quero muito continuar com ela. Então, vamos que vamos. Seguinte, ó. A gente tem aqui madeira e tal. Carvão vegetal. Já tá de noite lá fora. Ok. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui. Fazer mais tocha. Boa. Nossa, é muito forte. Olha isso aqui. Boa. Fechou. Caraca, é muito forte a luz. Bom, pelo menos, logo de início aqui a gente já tem um lugarzinho bem bacaninha pra gente, pessoal. Deixa eu vir aqui, ó. Colocar o baú aqui.
Ok, a gente consegue fazer cama, eu acho. Se for o que eu tô pensando. Deixa eu ver. Consegue, boa. White bed. Seguinte, vamos pôr nossa cama aqui. E, cara, já vamos dormir. Porque eu não vou sair lá fora, mas nem ferrando. Nem ferrando que eu vou sair lá fora. Mano, se eu sair lá fora, eu é capaz de eu morrer. Então, deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Muito importante. Minimap. Eu tenho que aprender a configuração desse minimap. Calma, deixa eu ver aqui em controls. Eu tenho que muito saber esse minimap como que mexe aqui, ó. Tá, fechou. YN. Bota N. É, o N não funciona. Ferrou. Calma aí, galera. Eu preciso, tipo, colocar... Tá, new waypoint. Vamos colocar... 5. Tá, não funciona. Mano, caraca, velho. Por que que o meu minimap não tá funcionando, cara? Tô ficando meio preocupado com isso aqui. Deixa eu botar no N de novo isso aqui. Não vou mexer. E... Y. Boa. Tá. Waypoint. Isso aqui não é pra gente adicionar waypoint. Eu não sei porquê, mas ele não tá funcionando o nosso waypoint, cara. Isso aqui não tá deixando legal. Tá, calma. E eu vou conseguir. One map waypoint, ok. Pera aí. Acho que sim. Tá. Aperta N. Aê, tio. Calma aí. Abrigo. Boa, beleza. Confirme. Fechou. Agora a gente consegue ver o abrigo tanto no minimap quanto tanto no jogo, galera. A gente pode estar longe assim, ó. A gente consegue ver nosso abrigo, fechou? Bom, demorou. Abrigo aqui marcado. Então a gente agora não se perde mais. Cara, agora o que a gente tem que começar a meio que fazer é começar a encontrar um lugar pra gente meio que minerar, galera. Pra gente ir atrás de ficar forte com minérios e tudo mais, tá ligado? Só que o duro é aquilo, né, velho? A gente tem que tomar cuidado. Cara, como que eu faço pra usar duas mãos mesmo? Aê! Vem comigo, 1.12! Vem comigo que eu tô aprendendo. Bom, vamos que vamos. Eu acho que não tá iluminando, não. É, eu acho que... Quis... Nossa, pior que tava iluminando, sim. Caraca, pior que tava iluminando, sim. É realmente muito escuro mesmo. Tá. Mano... Eu vou ter que fazer muito carvão vegetal, calma aí. Carvão natural, né? Deixa eu vir aqui, ó. Tá, eu não posso reclamar porque tem uma madeira gigante, tem uma floresta gigante aqui perto da minha casa, então eu não tenho muito o que reclamar. E o bom é que a gente até agora não viu mobs, galera. Isso é muito bom pra gente, de verdade, cara. Eu não queria ver nenhum mob, não quero ver nada de mob aqui comigo, eu quero que todo mundo longe de mim, pelo amor de Deus. Deixa eu vir aqui, ó. Ok. Boa. Queima aí, fi. Queima aí, que eu preciso de carvão. Cara, eu vou guardar isso aqui. Aí eu ia acabar de falar assim, nossa, galera, tá sem Game Rule. Só que, tipo assim, não tem sentido ter Game Rule, até porque eu não consigo. Que, ó, se eu colocar Game Mode 1, eu não consigo usar. Se eu colocar Time 7.0, eu não consigo. Se eu colocar Game Rule Keep Inventor True... Ah, eu não sei digitar isso, mas, ó, Game Rule, aperta Tab, ó, não vai. Eu não consigo, usar nenhum cheat, nada, galera. Por quê? Porque simplesmente o jogo não deixa, né? Como eu já falei pra vocês, é um modo, tipo... Hardcore, então é bem difícil. Não tem como a gente cheatar. É realmente eu e vocês, entendeu? Vamos que vamos. Calma. Cara, eu vou descendo aqui. Até a gente encontrar alguma coisa, velho. Boa. Mano, eu tô achando muito perfeito esse modpack, juro. Pera. Vamos cavando. Tá, provavelmente vai ter caverna aqui, tá ligado? Só que eu quero cavar assim, ó. Eu quero achar ela reto. No minimap ele tá parecendo que tem. Só que, nossa, parece que tem muito bloco no meu pé. Só que, tipo, as partículas do bloco. Muito bonito, juro, muito bonito esse modpack, pessoal. De verdade, comenta aí o que vocês acharam aí desse modpack. Eu achei incrível, achei na internet pra baixar. E realmente achei ele muito top, mano. Calma. Deixa eu vir pra cá. Cara, eu não tô achando absolutamente nada de caverna. Meu Deus. Pera. Ai. Ai, Deus. Tem ainda 8 tochas. Ó, tô escutando água. Aê! Bom. Galera, seguinte. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu vou explorar essa caverna com vocês no próximo vídeo. Porque eu não quero perder o primeiro episódio já morrendo, né? Eu quero simplesmente que tenha episódios aí pra vocês assistirem e tudo mais, mano. Seguinte, galera. Vamos ficando com esse vídeo por aqui. Eita, tá ventando. Olha que legal.
Muito fera, mano. Olha que bonito. Espero que você tenha curtido esse vídeo, galera. Deixa muito joinha, se inscreve aqui no meu canal. 3 vídeos todos os dias, 11 da manhã, 1h30, 7 da noite. Hoje aí tem mais um vídeo, 7 horas. Hoje tem vídeo 11 da manhã. E é isso, tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou, tchau e comenta o que você achou. Deixa muito joinha pra ter mais essa série aqui no canal. Fui! Ai, consegui! Meu Deus! Oi! Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!